Caraços. Como caralhos voadores? Tome, danadinho. E hoje eu acordei de pau durinho, mas tava mole. E quando Eu eu me também. toquei, que minha pica nunca mais seria tão grande. Foi assim que eu tchu-tchu-tchu, turu no no Essa no no. música é de quem, caralho? Puru tu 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 nu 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 nu. Não, a música é diferente, porra. Tô inventando as novas formas aqui da sonoplastia musical. Tem pouco nego bugando aqui. Calma, cara, não precisa me arrastar, eu vou no meu tempo. O cara tá com saia de bruxinha focando em mim, velho. Depois pergunta porque não tem muita coroa, né? Nunca vai ter muita coroa na vida mesmo, seu filho da puta. Eu vou até te ajudar. Vem, vem, vem. Vai embora, filha da puta. Tomar no cu. Mesmo lagado, você é horrível, seu lixo. Desinstala o jogo, seu merda. Inútil. Irrelevante. Imprestável. Tomar no cu, velho. Não dá pra jogar em paz nessa plataforma com skin da hora, não. Só tem idiota.